Para muita gente, a roupa que vai ser utilizada na virada de ano tem uma simbologia especial e pode atrair boas energias. Já que a gente está nesse clima de Réveillon, eu vim até de branco hoje, ó, para apresentar o jornal, mas é claro que além dessa cor mais tradicional, tem outras opções. A gente vai ver agora na reportagem. Muita gente fica em dúvida de qual look usar no ano novo. Geralmente aposta no branco, já que é uma tradição brasileira. Mas existem muitas outras possibilidades e para nos ajudar nessa missão, nós vamos conversar com a Ana Vilega, que é personal stylist. Ana, conta pra gente quais opções você separou pra gente. Eu separei quatro looks, dois bem coloridos e dois tradicionais. Vamos ver? Ana, vamos começar falando do vestido, então, que é uma opção mais fresca para esse calorão que está fazendo, não é? Sim. Aqui eu separei um branco, que é a tradição, né, da gente, da cultura brasileira, passar a virada de ano de branco. E escolhi esse vestido de lese, que é esse tecido furadinho, parece uma renda, mas de algodão, que é bem fresquinho, ótimo para quem vai passar a virada na praia, no calor. Super versátil e você pode usar o ano inteiro ali com os acessórios coloridos. Já a segunda opção é mais brilhante, né? Ideal para virada. Sim, para quem quer muita prosperidade, muito dinheiro nesse novo ano, o dourado é a cor que chama tudo isso. E muito brilho para quem vai para uma festa, algo mais glamouroso, brilhar, por que não, né? E o interessante é que é um crop de uma saia, então as pessoas elas podem usar depois esse look com outras combinações também. Sim, a gente nunca deve usar roupa uma única vez, é uma grande bobagem, então é para usar muito. Essa, por ser duas peças, fica muito fácil, você pega o cropped e usa com uma calça jeans depois, durante o ano todo. Agora vamos trazer cor para a virada. Qual energia você quer para esse novo ano? Então escolha a cor, porque cada cor tem a sua energia, a sua comunicação. Então já é nada melhor do que entrar com essa cor trazendo essa energia. Separei um verde para quem quer muita saúde, muito equilíbrio entre corpo e mente, tem muita gente precisando. Então, o verde é muito bem-vindo. Então, macacão, engana bem. É mais uma peça única, que é muito prático, muito gostosa, fresquinha, é um tecido leve e é uma cor muito vibrante, com muita energia. Super feminina, traz toda essa feminilidade na imagem, mas sem deixar a fragilidade transparecer. Então, o pink aí é uma cor linda para passar a virada do ano. E também tem dicas para os homens. Se o homem for passar a virada no ano na praia, uma camisa de linho, que é algo mais elegante, super fresco, que eu falo, por favor, nada de regata e camiseta de time e nem a bermuda que você passou o dia inteiro na praia. Uma camisa de linho, uma bermuda com corte de alfaiataria e chinelo havaiana. Tá ótimo. Já se o homem for para uma festa, algo que fechado, mais elegante, uma calça com corte de alfaiataria, pode ser até uma camiseta. E aí você pode escolher uma cor. Se você quer entrar no clima do Réveillon, o branco, mas pode ser uma rosinha, uma lilás, também vai ficar muito bem. O Thiago está em busca de uma combinação para passar o Réveillon na praia. Com a ajuda da Ana, ele conseguiu uma opção confortável e elegante. Tá muito bom. Camisa de linho, bermuda, uma coisa mais relax. Então, look perfeito. Look perfeito. Bora pra praia. E para aproveitar as dicas da stylist, pedi para a Ana montar um look que atraia saúde e sucesso para 2024. Esse foi o resultado. Gostaram?